Rapaziada, mais um vídeo pro canal, rapaziada. Mano, trouxe esse vídeo aqui, mano. Um vídeo rápido aí, rapaziada. Pra quem não tem DPI no celular, tá ligado? Nas configurações. Tô trazendo aqui um aplicativo muito bom, rapaziada. Muito top mesmo. Melhor que encontrei. Esse aplicativo, mano, vai mudar completamente a sensibilidade do seu jogo, rapaziada. Muito top. Antes de apresentar o aplicativo pra vocês, rapaziada, queria pedir pra vocês se inscreverem no canal, deixar o like, mano, porque esse vídeo aqui tá muito insano, rapaziada. E eu tava procurando um aplicativo há muito tempo, tá ligado? Encontrei, mano, gostei muito desse que estou passando aqui pra vocês, rapaziada. O mínimo que vocês podem fazer é deixar o like, se inscrever, tamo junto, bora comigo. E rapaziada, estou na tela inicial do meu aparelho, vamos entrar na Play Store aqui, né? Fazer um vídeo rápido, rapaziada. Você vai pesquisar por Big Font, né? Que é o nome do aplicativo. Depois que você instalar, você vai clicar em abrir nele aí, rapaziada. Certo? Clicar em abrir aqui. Esperar, mano. Quando for a primeira vez que você for entrar, rapaziada, vai pedir umas permissões, você permite tudo, beleza? É 100% seguro, não dá banho em nada esse aplicativo, beleza? Então pode autorizar todas as permissões que pedir. Tá ligado, rapaziada? E tá ali vendo essa linha aqui embaixo aí, rapaziada? Esses porcentos aí, rapaziada. Isso aí é a DPI, beleza? Quanto mais baixo, mais alto a DPI, beleza? E então, uma DPI que eu uso muito, rapaziada, é a DPI 52, rapaziada. E 52 é melhor, rapaziada. Eu uso 52 ou a 22, rapaziada. São as melhores aí que eu recomendo pra vocês. Que a minha não vai passar na cabeça, tá ligado? Muito, quer dizer. Mano, aí depois é você configurar sua assistência no jogo, mano, e já era, rapaziada. Você só vai dar trilhões. DPI insano, rapaziada. Esse é o melhor aplicativo que encontrei, rapaziada, porque os outros não eram muito bons, esse é o melhor. E o celular não tem DPI nas configurações, então optei usar o aplicativo mesmo. Isso, rapaziada, esse aplicativo tá me servindo muito, rapaziada. Tá sendo muito, muito bom em vocês usarem aí, mano. Vocês não vão se arrepender, tamo junto. Rapaziada, mais uma vez pedi aqui pra vocês se inscreverem no canal, rapaziada. Deixar o like, mano, que vai ajudar demais, mano. Foi difícil encontrar esse aplicativo. E encontrei, tô trazendo pra vocês aí, mano. Tamo junto, rapaziada. E falou, esse foi o vídeo. Até o próximo. Tamo junto. É nóis.